Então, safadeixo, hoje eu vou te ensinar a baixar essa bateria aqui e as outras que eu já toquei aqui no canal, beleza? Vamos lá. A primeira forma é bem simples, rápida, prática, fácil, é isso. Tá ligado? Você vai clicar aí no primeiro link da descrição, beleza? Aí vai abrir uma página, você vai colocar seu e-mail, beleza? Clicou, colocou o e-mail certinho, todo mundo tem e-mail hoje em dia, pá, não sei o que, não sei o que lá. E vai aparecer lá a opção para você baixar, entendeu? A opção de download, você clica lá, baixa, tamo junto, é nóis. A segunda forma é mais fácil ainda, e a maioria de vocês já sabe, né? Vocês que me seguem aí, tamo junto. Lá no Instagram meu, as coisas novas eu posto lá também, né? E agora que a gente bateu 10k lá, eu queria até agradecer aqui, obrigado por você me seguir. Se você não seguiu, você segue aí. Você vai entrar lá no meu perfil, vai nos stories em destaques, né? Vai estar lá a aba Downloads. Você clica naquela aba lá e arrasta o dedo pra cima, que vai estar todos os kits que eu já usei, todas as baterias, tudo que eu posto vai estar lá também. E a terceira forma, né, velho, que é uma das melhores, eu criei um grupo VIP lá no Telegram, não é Instagram, é Telegram. Além dos kits, eu vou postar toda semana lá também os plays alongs. O que é play along? Música sem a bateria, entendeu? Então eu vou postar lá gratuitamente pra você, então se você tem um Telegram, entra lá, se você não tem, baixa aí, entra lá, venha fazer parte da comunidade. Tudo vai estar lá certinho pra vocês, e lá é bem organizado, viu? Então, entra lá, cara. Os três links eu vou deixar aí na descrição, beleza? O primeiro link, segundo link, terceiro link. Eu não coloco os links aqui direto por causa dos direitos autorais, entendeu? Do aplicativo, né? Uma vez deu problema e aí eu optei por não colocar aqui mais no próprio YouTube, porque pode dar problema de novo. Então, peço a compreensão de todos. Então é isso aí, safadão. Baixa lá. Não esquece de entrar no grupo VIP lá do Telegram. Venha fazer parte da nossa comunidade. Já tem muita gente lá, viu? Só falta você. Tamo junto, é nóis. Até o próximo vídeo. E falou!